pessoal, tudo bom com vocês? Olha a minha empolgação nessa introdução do vídeo. Comigo está tudo bem, graças a Deus, espero que com você também. Mais um vídeo aqui dessa sequência que eu vou juntar tudinho em uma playlist aqui do Jardim Botânico do Rio de Janeiro. E o vídeo de hoje vai ser no bromeliário aqui do Jardim Botânico. Gente, é uma imensidão, vocês não têm noção. É uma imensidão de bromélias. Olha isso, gente. Tem a área interna que eu vou mostrar para vocês. E tem a área externa que eu também vou mostrar para vocês. É muita coisa linda e maravilhosa. Eu tô boquiaberta. Eu só agradeço a Deus por meus olhos verem tanta beleza. Agradeço ao inscrito do canal que me sugeriu esse vídeo aqui. E eu tenho certeza, depois dessa sequência de vídeo, você vai vir para o Rio de Janeiro o mais rápido possível, assim que você puder, porque vale super a pena. Porque a gente está acostumado a ver o Jardim Botânico na televisão, eles mostram aquela parte das palmeiras, mostram as árvores, mas tudo isso aqui que eu estou mostrando para vocês não mostra, gente. Olha só que luxo. Luxo para mim que estou mostrando e para vocês que estão vendo, e luxo para mim que estou aqui contemplando essa natureza divina. Que dia feliz, que dia feliz, só tenho a agradecer a Deus, agradecer de verdade. Gente, olha isso aqui, é Deus, olha isso, é incrível, incrível, eu estou realmente sem palavras. Então, bora lá para o vídeo de hoje, eu peço a você para avaliar esse vídeo, deixando seu like, seu comentário, que é super importante para o desenvolvimento do canal. Para você que vai se inscrever no vídeo através no canal, através desse vídeo, seja muito bem-vindo. Para você que já está aqui, meu muito obrigada. Fala para mim de onde você está assistindo esse vídeo. Ficou com vontade de conhecer? Aqui tem uma sequência de vídeos só na playlist aqui, tá? Eu vou deixar só sobre os vídeos que eu estou fazendo aqui no Orquidário. No Orquidário não, no Jardim Botânico no Rio de Janeiro. Tem vídeo de Orquidário, Bromeliário, Cactário, das plantas aqui do parque, e eu vou tentar fazer um outro ainda que eu não consegui chegar lá. Surpresa para vocês. Então, bora lá pro vídeo de hoje. Então vamos entrar aqui, ó. Ó. Vou mostrar para vocês as bromélias que tem aqui. Olha só, deixa eu falar uma coisa para vocês. Como eu entrei aqui, eu não vi nada antes de estar filmando para vocês. Se der para botar separado, eu boto. Se não der, eu boto junto, tá? Ó, linda essa, hein? Maravilhosa. As que estiverem com identificação, eu vou mostrar pra vocês. Essa aqui tá cheia de sementinha, ó. Ela tá com essa identificação aqui, ó. Gente, aqui é tudo tão bonito. É tudo tão bem organizado. Olha isso aqui. Olha aqui que linda. Ah, essa aqui que eu trouxe lá do Hélio, ó. Essa aqui eu acho tão bonitinha também. Tão colorido, né? O local, o espaço é tão colorido. Mas...
Tem uma begônia perdida aqui no meio, ó. Olha que begônia linda. Não sei a espécie, não tem o nome. A espécie não, a begônia, o tipo, o nome dela, né? Olha as avencas no meio das bromélias. Samambaias. Aqui tá tão fresquinho. Olha, gente, quantas mudinhas. As mudinhas saíram em cima, ó. Aqui, com as patas de floração. As bromélias, a sua maioria estão sem identificação. Eu fiz um vídeo mês passado. Tem cerca de um mês e meio, mais ou menos, no bromeliário Cultiflora Bromel, lá do Hélio. Lá tem muitas bromélias, muitas. Ele tem muita lá no bromeliário dele, todas lá tem identificação. Se você está vendo esse vídeo e gosta de bromélias e quiser saber identificação, ó, tem todo aquele espaço ali ainda. Você pode assistir o vídeo lá do Hélio. Tem muitos aqui, eu tô mostrando pra vocês as belezas. Ó. Isso aqui é o xaxinho, ó. Ó, tem um filodendro ali, ó. Bonito. Tem mais bromélias lá pelo lado de fora também. Além da... Gente, olha o tamanho que isso aqui está. Lindo demais. Olha ali. Nunca vi desse tamanho. Esses avencões estão lindos demais, gente. Ali fora tem um lago das bromélias. Tem algumas samambaias aqui também. Algumas selagnelas. É, eu vi. Já mostrei. Samambaia Sul. Olha aqui, vamos ver aqui. Ah, tem um caládium aqui no meio, ó. Gente, eles fizeram uma forração com areia. Vocês estão conseguindo perceber? Ó. Aqui parece que são, parece que foi recém-feito, porque elas aqui estão novinhas. Ó. Tudo muito grandioso, tudo muito maravilhoso. Eu vou mostrar para vocês o que tem agora do lado de fora. Lisete, eu vou mostrar eles, eu vou filmar lá fora para eles, as bromélias lá de fora, tá? Vamos. Aqui, ó. Gente, eu tenho tanto disso aqui, mas a minha é tão pequitinha, mas tem muito. Essa bicha cresce. Eu plantei lá no meu canteiro de bromélias. Plantei lá. E ela vai ficar desse tamanho. Eu pensei que ela ia ficar pequititita. Agora, olha essas tilândias aqui. Olha que maravilhosa, gente. Preciso mostrá-las com detalhes para vocês verem. Ela brilha, ó. Linda demais. Essa aqui, eu mostrei lá no Hélio. Ela é assim mesmo, ó, ereta. Olha a floração dela, ó.
Mas aqui, essa aqui, ó, bem escura, ó. Olha essa aqui. A rosinha aqui e a pontinha parece um abacaxizinho. Vamos lá ver o que tem na lateral aqui do lado de fora. Vamos lá, gente. Vamos ver aqui a parte externa do bromeliário. Tem muitas coisas aqui também. Ó. Eu realmente só senti falta das bromélias terem identificação. Olha mais delas aqui, ó, que eu acabei de mostrar para vocês. Um maciço. Eu só senti falta mesmo das bromélias terem identificação. Gente, aqui no meio tem... Olha assim, isso aqui é capim-limão, ó. Tá aqui, ó, capim... Não, não, é. Tá aqui, ó. Enorme desse jeito. Tudo que é grande, gente. Tudo que é muito grande. Ó, aqui são alguns maciços, ó. E aí misturou ali um calanchoe ali no meio, ó. Pensei que era a flor da bromélia, mas não é não, do calanchoe. Tem um antúrio aqui no meio delas. Tem bichinhos andando no chão, vocês viram? Coisa linda. É bromélia para todos os cantos. Tem mais ali pro lado de lá, ó. Aqui, ó, tem um lago. Vamos ali. Gente, que lugar encantador. Aqui tem mais um lago, ó. Gente, e no meio desse lago, olha aqui. Cara, que lindo. Que lindo. Tem Vitória Régias aqui. Aqui são as plantas aquáticas. Ah, Senhor, obrigada, Jesus. Obrigada. Obrigada por deixar meus olhos contemplarem isso. Deixa eu tentar mostrar as Vitória Régias de perto. Elas estão lá no meio. Vamos ver se eu consigo mostrar. Olha. Tá vendo, gente? Coisa linda. Saí do bromeliário. Vim para a área externa, achei esse lago para mostrar para vocês. Coisa linda. Obrigada, Senhor. Aí aqui tem mais uma parte que é do bromeliário, mas aqui é fechado. Está fechado, pelo menos, né? Eu não sei se é fechada, porque aqui já é horário de almoço. Ó. É bem grande também, ó. Deixa eu dar uma virada aqui no celular para vocês verem, ó. Deixa eu tentar mostrar lá à frente. Deixa eu ver se dá para mostrar alguma coisa lá. Ó, tá vendo? Tá fechado. Eu acho que provavelmente é porque é o horário de almoço. Ó, é isso aqui. E aqui, ó, mais bromélias. Bromélias lindas aqui na jardinagem.
Gente, é todo um complexo de paisagismo, né? Muito bem pensado. Todas as plantas separadas por grupos. Tudo muito maravilhoso. Olha aqui, que encanto. Olha que coisa linda. Olha, meus olhos... Mas, olha, filodendrons, marantas e calatéias. Meu Deus. Olha aqui. Quantas bromélias maravilhosas. Deixa eu subir as pedrinhas aqui, ó. Mesmo de saltinho. Mais uma vez eu enfatizo, venham de tênis, calça legging, camiseta e boné. Principalmente se estiver num dia quente. Eu tô na parte alta agora. Ó. Muitas e muitas e muitas bromélias. Para onde a gente olha tem bromélias. Olá. Olha essa aqui, tá em floração. Ó. E assim, são muitas, de muitas espécies, assim, são da mesma espécie, são muitas. Se a gente estiver balançando aí é porque eu estou andando, tá? Olha aqui de cima, as bromélias imperiais. Vou descer essa escadinha de pedra aqui, ó. Olha, não vou olhar para o celular, não sei nem o que eu estou filmando, porque corro um sério risco de cair. Ai, Jesus! Ó, eu tô falando que eu tô de sandalinha, gente, com saltinho. Vê se pode isso. Vê se isso aqui é para andar roupa de trilha. Gente, lindas, perfeitas, perfeitas, incrível, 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 eu tô sem palavras, incrível. Aqui, ó, flores. Incrível, incrível, senhor. E vou finalizar esse vídeo das bromélias com vocês exatamente aqui onde eu fiz a entrada do vídeo, ó. Nessa cascatinha aqui maravilhosa. Comenta aí no vídeo o que é que vocês acharam. Vocês já assistiram todos os vídeos aqui que eu fiz que estão na playlist? Não assistiu porque eu tô postando essa semana, tá? Mas quando finalizar a playlist vai estar completinha. Vão estar todos os vídeos em uma única playlist aqui do Jardim Botânico do Rio de Janeiro, tá? Para vocês assistirem todos os vídeos, porque são muitas áreas para mostrar, não dava para mostrar nenhum único vídeo. E esse de hoje foi o vídeo das bromélias aqui do Jardim Botânico do Rio de Janeiro. Espero muito que vocês tenham gostado, porque eu simplesmente amei. Obrigada para quem assistiu até aqui, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.